Seja bem-vindo! Você é guerreiro, você é guerreiro de todo o Brasil, de todo mundo. Aqui é o canal Raiz Tricolor. Eu sou Gabriel Amaral, sou jornalista por formação e sou tricolor de coração. Eu sei porque você já me conhece. Se você não me conhece, se inscreve aqui no canal, você vai passar a me conhecer. Esse vídeo aqui é um giro de notícias. Vai rodar a vinheta aí já já. Mas o que eu preciso descrever? Que a gente vai falar de muitas notícias aqui no vídeo de hoje. Muitas mesmo. Porque eu não gravei giro de notícias ontem. Já tinha gravado os vídeos na quarta e tal sobre o jogo. E aí, hoje mesmo, na sexta-feira, gravei menos vídeos. Tem vários projetos. Mas tudo que você precisa saber na semana do Fluminense, sobre o jogo contra o Cuiabá. Vamos embora que tem giro de notícias pra cacete hoje. Roda aí a vinheta. Na verdade, não tem giro de notícias pra cacete. Tem notícias pra cacete dentro do giro de notícias. Se inscreve aqui no canal, dá o like e comenta a sua opinião sobre as notícias. Tem o XBET também, que patrocina aqui o Raiz Tricolor, e o link tá na descrição. Você já sabe, você que assiste direto já sabe o que tem que fazer. Ir lá, fazer seu cadastro, 30 segundinhos, fazer um depósito e mandar o comprovante do depósito pro e-mail que tá na descrição, se tá correndo a uma, concorrendo a uma camisa oficial do Fluzon por mês, oferecido pelo 1xBET. Vamos embora para as notícias. Bem, é uma sequência de notícias, beleza? Então, são bem curtas, algumas nem precisam muito de opinião. A primeira delas é uma matéria do UOL Esportes falando sobre o jogo de domingo. O Fluminense enfrenta o Cuiabá no próximo domingo em São Januário. Gramado Maracanã vai ter aquela pausa, muitos jogos seguidos, etc., para ter uma recuperação. E o jogo do Fluminense que foi afetado, já que depois o Fluminense enfrenta o Bragantino, né, o Red Bull, duas vezes, em Bragança Paulista, ou seja, só vai jogar em casa depois desse jogo contra o Cuiabá, só lá na outra quinta contra o Santos, enfim, que também deve ser afetado por isso, mas são menos jogos, o jogo será em São Januário. E o Vasco fez uma exigência pro Fluminense jogar em São Januário. Por que São Januário? Porque o Nilton Santos, o Engenhão, tá reservado pra Copa América, que depois das confusões que aconteceram na CBF, meu amigo, eu nem garantiria dessa Copa América acontecer, não. O caso lá tá complicado. Mas enfim, sobre São Januário, qual foi a exigência que o Vasco fez pro Fluminense? Olha, só alugo se eu fizer isso. Parece um negócio super importante, não é? Mas não é pra gente, mas talvez seja pra eles. As bandeirinhas de escanteio. O Fluminense tem por hábito colocar as bandeirinhas de escanteio do Fluminense, né? Lá botar com escudo, etc. E as bandeirinhas de escanteio vão precisar ser, pelo menos, neutras. Aí você pode falar, caramba, Gabriel, é sério mesmo que você tá dando essa notícia? Isso pra eles lá é um grande ponto. Da última vez que o Fluminense jogou em São Januário, quando precisou jogar por lá, né, no ano passado, por causa ali do jogo contra o mando do Botafogo, etc., o Fluminense botou a bandeirinha do Fluminense lá em São Januário. E isso pra eles, pro Vasco, eu lembro na época de ser um assunto que gerou uma polêmica gigante entre os vascaínos, de tipo, alugamos a nossa casa e eles ainda colocam o escudo deles lá e não sei o que, desrespeitaram. E assim, o que eu digo é, eu até vi alguns comentários tricolores, sério, Vasco, que vocês estão arrumando confusão por causa disso? Cara, mas vou te falar, pra mim, zero bronca com isso. Zero bronca com isso. Mas eu sei que muitos torcedores, se o Fluminense em Laranjeiras aluga pro Vasco e deixa o Vasco botar a bandeirinha do escanteio lá com o símbolo do Vasco, ia ter muito tricolor puto. Então eu entendo a medida da diretoria do Vasco. Consigo entender. E também pro Fluminense, pelo amor de Deus. Bota a bandeirinha branca ali, sei lá, escrito Campeonato Brasileiro. Não sei, não faz diferença nenhuma, né? Mas enfim, polêmica nenhuma. Vamos pra próxima notícia. Bem, e a próxima notícia é a gente dar conta sobre coisas que o Fluminense pode lucrar, né? Influências, times da Europa fazendo contratações que influenciam no Fluminense. Vamos lá, uma sequenciazinha. Primeiro, Thiago Silva. Thiago Silva renovou o contrato com o Chelsea até o meio de 2022. Foi algo que eu falei numa live com... não lembro, foi numa live do Canal 20. Acho que com o Vitor Canedo, live com o Vitor Canedo. Toquei nesse assunto, que é, Thiago Silva vai renovar com o Chelsea. Muita gente fala da possível volta dele pro Fluminense ser após a Copa de 2022, né? Ou seja, ou ele volta só em julho de 2022, ou ele volta antes da Copa. Isso porque a temporada na Europa acaba em julho, ele renovou até julho de 2022, eu falei em julho de 2023. Ou ele volta antes da Copa, ou ele volta em julho de 2023. E as renovações de contrato na Europa, eles não renovam até o meio do ano só. Então o Thiago Silva deve ficar sem clube em julho de 2022, podendo voltar ao Fluminense antes da Copa. Ou então, caso ele assine mais um ano na Europa, ele só volta, dificilmente ele voltaria após a Copa, assinando um contrato até o meio da temporada. Só voltaria pro Fluminense em 2023, em julho de 2023, 6 meses depois da Copa.
Lembrando, nessa data, Thiago Silva estaria há 2 meses, mais ou menos, de completar 40 anos. Esse é o cenário atual. Ainda nesse ramo das notícias sobre Europa e sobre contratações. Gerson contratado pelo Olympique, né? Só depende da assinatura, Gerson saindo do Flamengo pro Olympique. Quanto que o Fluminense recebe? Bem, eu achei uma matéria antiga falando de quanto o Fluminense recebeu. Quando o Gerson veio pro Flamengo, o Fluminense recebe em torno de 2% do valor. Como a venda, ela tem um valor fixado ali de 25 milhões de euros, podendo aumentar um pouquinho, o Fluminense ganhando 2%, daria algo em torno de 500 mil euros para o Fluminense. Você multiplica aí por 5 ou por 6, tem sempre desconto, não sei o quê, 500 mil euros, vai bater aí na casa entre 2 e 3 milhões de reais, é o que o Fluminense deve receber sobre Gerson. Há a possibilidade do valor aumentar, né, caso ele comprometa, e aí eu não sei se esses valores entram para o Fluminense, mas aumentaria muito pouco esse valor. Vai ficar sempre entre 2 e 3 milhões de reais vindo para o Fluminense. Por sinal, mesma coisa que a gente ganha na saída de Marcos Paulo, né? E para fechar dessas notícias, essa é mais uma especulação ali da ESPN de que o Real Madrid quer Richarlison. E o Fluminense pode lucrar nisso daí. Porque pela questão de clube formador, por mais que ele não tenha sido revelado no Fluminense, ele ficou aqui um tempinho, né? E o Fluminense pode lucrar cerca de 1% do valor. Como o Richarlison, a proposta ali, segundo a TV Sky Sports lá da Inglaterra, a oferta recusada por eles, pelo Everton, por Richarlison, foi na casa de 85 milhões de libras, algo em torno de 600 milhões de reais. Se o Fluminense aceitar esse valor, né, o Everton tivesse aceitado esse valor, o Fluminense ganharia 1%. Que daria, assim, 1%. É muito pouco. É muito pouco. Mas uma negociação na casa de 600 milhões, vou repetir, meu Deus do céu, 600 milhões de reais por Richarlison. Vale? Vale. Mas uma negociação na casa dos 600 milhões de reais daria para o Fluminense algo em torno de 6 milhões de reais, um pouco menos talvez ali, porque tem uma porcentagem menor de clube formador. Daria dinheiro. Vamos para mais uma rodada aí de notícias. Bem, a gente fala agora de renovação. Segundo o Globoesporte.com, o Fluminense está muito perto de renovar o contrato com o Marcos Felipe. As negociações avançaram bastante, começaram lá em abril, avançaram bastante e já até chegaram a um acordo para estender o contrato dele por mais um ano, por mais 2 anos. Você vai falar, Gabriel, então até o meio de 2023? Não, porque o contrato dele vai até o final de 2021. Então estenderiam até o final de 2023. Ele vai receber um aumento de salário. Vale lembrar, quando o Marcos Felipe assinou esse contrato até 2021, ele era a terceira opção praticamente, né? Era naquela fase complicada de goleiro do Fluminense, ele era um garoto ainda e tal, então provavelmente ele tem um salário muito baixo e obviamente vai ter um aumento de salário e tem que receber mesmo, é o titular hoje do Fluminense. O goleiro titular tem que ganhar mais do que um terceiro goleiro que tá subindo da base. Falei que o contrato dele ia até dezembro, mas na verdade não. Vai até julho de 2022, então ele tá aumentando o contrato em um ano e meio. Ele tem mais um ano de contrato com o Fluminense, né? E vai aumentar até dezembro de 2023. Então é isso, essa é provável que a gente veja nos próximos dias um anúncio de renovação entre Marcos Felipe e o Fluminense. Mais notícias! Fluminense fez um acordo na justiça, divulgou também o Globoesporte.com. Além de Washington, que, né, o Washington coração valente, né? O Fluminense também se acertou na justiça com Cássio, aquele zagueiro de 2009, que fez um gol contra o Grêmio. Gol contra, né? Um gol contra o Grêmio em 2009, também na derrota de 5-1. Fez um gol a favor do Fluminense contra o Flamengo naquele clássico que a gente perde por 5-3. Ele faz o 3-1 no Flamengo, né, em 2010. Enfim, só tenho muito isso pra poder falar. E o outro com o Marcelo Oliveira, que passou pelo Fluminense em 2018 e foi demitido antes da última rodada, foi o responsável, treinador responsável por aquela sequência histórica de 10 jogos sem fazer gol. Bem, o Fluminense tem até janeiro de 2023, provavelmente parcelado, para poder pagar R$1 milhão, né? Um pouco mais de R$1 milhão. O acordo foi homologado na 79ª vara do trabalho do Rio de Janeiro. 420 mil... são 15 parcelas fixas de R$ 28 mil para pagar a cerca de Cássio. E sobre Marcelo Oliveira, a dívida envolve ali rescisão, CLT, direito de imagem, FGTS, etc.
O valor é, no caso, de 700 mil. Conseguiu reduzir ele de 1 milhão e 100, o quanto que ele cobrava, para 700 mil, parcelou a dívida também. Aliás, esse era um acordo antigo, né? De parcelou. E aí o Fluminense pagou as primeiras parcelas, parou de pagar, e agora fez um novo acordo e parcelou de novo para poder pagar os 500 mil. Então é isso. Esse é o famoso pagando dívidas, né? Isso é um ponto. Vamos falar de Ganso agora, né? Bem, sobre Paulo Henrique de Chagas Lima, notícia do Globoesporte.com também, mas depois acrescido de um complemento, né, da tribuna. Bruno Gilfrida, Gilfrida, que cobre o Santos, né? Paula Carvalho e Thiago Lima, que cobrem o Fluminense, é de que Santos e Fluminense ainda estão discutindo o empréstimo e de que o consenso atual é de que dá para cada um pagar meio a meio. Ainda acho pouco pro Fluminense, tá? Ainda acho pouco pro Fluminense ficar, emprestar Ganso e ainda pagar metade do salário dele, que é um salário alto. Mas é melhor do que nada também, tem que ver o quanto que o Fluminense conta. A gente já teve notícia nos últimos dias também de que o Santos oficializou a chegada, né, de um novo diretor de futebol, executivo de futebol, André Mazzucco. Teve também a notícia de que o Fluminense está na mão da comissão técnica, a decisão se Ganso sai ou se fica. E hoje, nessa sexta-feira, a gente teve também a notícia do Bruno Lima, lá na Tribuna Santista, né, a Tribuna, com o Jornal de Santos, falando de que o retorno ficou mais difícil depois que Ganso defendeu o Fluminense pela Copa do Brasil. Chegou a tocar nesse assunto na live pós-jogo, do quanto que isso dificultaria as negociações, né? Sobre isso, né? Sobre a entrada de Ganso na Copa do Brasil. Ele entrando, ele não pode mais jogar pelo Santos nessa competição. Como o Santos só tem Copa do Brasil e Sul-Americana, além do Brasileirão, ele só poderia jogar pela Sul-Americana e pelo Brasileiro, não poderia mais jogar pela Copa do Brasil, assim como o Casares não pode jogar pelo Fluminense. Eu não acho que isso seja um fator que vá, tipo assim, cancelar o negócio, né? Não vamos porque não podemos usar na Copa do Brasil. Por outro lado, acho que é um fator que, eu até falei disso na live pós-jogo, e falei disso depois na live do Canal 20, é um fator que mostrou o quê? Não ia ter nada anunciado, pelo menos, no dia seguinte ao jogo. Porque senão, se já tivesse acordado muita coisa, se tivesse muito próximo, o Ganso ia pedir pra não jogar a Copa do Brasil pelo Fluminense, né? Pra ele poder jogar pelo Santos. Então, assim, o que isso quer dizer, o fato de Ganso ter jogado? É que a negociação tá acontecendo ainda. Não tem nada definido. Ganso vai ou não vai? Não sabemos. A conclusão que eu chego é essa. É óbvio que pro Santos perde 2% ali do interesse a partir do momento em que ele já jogou pela Copa do Brasil e não vai poder jogar a competição que o Santos tá querendo entrar pra ganhar, sei lá. Vai dificultar, né? O Santos contratar um jogador titular que não pode jogar uma competição, complica, né? Agora, em todo o caso, né? Quando você olha todo o caso, acho que é fato de que é interessante pro Ganso ir. Pro Fluminense, se o Santos pagar uma parte, uma boa parte do salário, agora pro Santos, eu deixo pro meu amigo Felipe Noronha, lá do canal de Ouvindo de Santos, analisar se é bom ou se não é pro Santos. Tem a relação ali afetada da torcida também, né? Enfim, batalhão de notícias. Eu quero muito que você comente aqui embaixo, se você viu até o final e viu todas as notícias, batalhão, só escreve assim, batalhão de notícias. Notícia pra cacete. Quem manda demorar a gravar as coisas, né? Saudações tricolores, até a próxima, tamo junto. Ah, valeu.